coração, dá para escolher a cachorra que você quer. Ai, meu Deus do céu. Tá todo mundo um lado só. Encheu o barco d'água. Eu fiquei. Juliano! Eita lasqueira! É lasqueira ou é lasca? Ah, lasca de lasqueira, lasqueira de lasca. Ó! Aê! Aí, Serginho! Aí, vamos tirar a raga da tempo. Não, faz filme só dessa aí. Só, ah, faz só filme. Filme? Só filme já. Tem tantas. Ó, quem quiser vir aqui falar de água, é só entrar em contato com o Juliano Lasca. Esse cara aqui, ó. Atrás das cachorras, né? É. Como é que é cachorra-machorra? Cachorra-machorra, cachorra aqui. É Lajeado. É, Lajeado. Varinha mentirosa. Isso que eu tava vendo agora. Vamos botar um outro conjunto pra você. Agora toda a responsabilidade é pro Serginho. O Juliano vai desembarcar a cachorra. Aí eu não posso ir aí que eu. Décima nona. Olha, eu vou perder centésima. Essa merece foto. Então vamos cortar um pouquinho a gravação. Décima 13. Décima 13. Serginho, vamos parar um pouquinho o vídeo e vamos tirar umas fotos. Tá? É mesmo? É mesmo. Olha o que tá. Ah, que ela vai debaixo do barco. Vem aqui, vem aqui. Vou tirar ela. Nossa senhora, que essa vara aqui é forte, hein? Nossa! Vai. Deixa eu ir pra lá então.
show, pescaria show. Perdi minha isca, igualzinha a essa. Tirei o líder, tava com o líder, agora tá direto no, na multi. O Dani me prestou a isca dele, que é igualzinha a minha. Só nas cachorras! Vamos tirar foto agora? Hã? Vou filmar só. Ah não, quer tirar foto. Vamos? Não. Sua vez, está aí no vídeo, apesar de já ter pego várias. Até que vim, hein? Até que vim, Serginho, hein? Primeiro, hein? Só para queimar o filme. Mentira, gente. Já, olha! Olha! Gente, saiu cachorro demais já. Ô, Júlio! Só pega o fiotão, rapaz. O Júlio tá cansado da cachorra. E aí, Serginho, vai embarcar quem ou não vai? Quem vai tirar os cachorros pra você aí? Quem, Serginho? Quem? Eu vou votar no Juliano. Eu tô no meu momento de lazer, tomando a pressão na foto. Pode nem descansar, né, Juliano? Pode nem tomar uma coquinha? Aí! Hoje tá osso a pescaria, viu? Tomar coca não tá dando tempo, não. Escapando? Essa cachorra não é brinquedo, não. E aí, Serginho? Olha. Já perdeu a conta? 32 com essa. Ah, merece foto, hein? Merece foto. Vamos fazer foto. Né? A garateia? Ó, oh, mas merece uma foto legal dessa isca na boca. Pera aí, vamos parar com a filmagem aqui e vamos para as fotos, depois a gente volta. A cachorra. Pode? Hã? Pode. Legal, né? Do mesmo jeito de pegar ela. Agora sim!